I can feel them growing ever so strongly inside you. Sadler! Perhaps you can resist, but you cannot disobey. Now, come to me, Ashley. Eu tenho um comentário maléfico pra fazer. Cara, esse Cedar tem que ser muito tapado pra não perceber o localizador na Ashley, né? Ou ele deixou de propósito, ou ele é muito tapado. Qual o drama, meus canalhas? Léo Rochester aqui de novo pro canal Jogando com o Rochester. Tudo na paz. Capítulo 5.3 nós vamos iniciar agora. E o final do 5.2 vocês puderam conferir aí. Tá ok? Vou dar um novo, não vou salvar agora. Aí no pontinho que tá mostrando na tela... É onde a Ashley tá, onde o localizador está indicando que ela está, né? E o triângulo verde é onde eu estou. Então vocês percebem que tem um longo trajeto até chegar nela, tá ok? Deixa eu dar uma bolinha aqui e vamos para cá, do lado esquerdo, que tem uma barrinha de ouro que vale mais do que dinheiro, tá ok? Aqui, e eu vou subir essa escadinha e pegar este file aqui. Our plan. Because of the danger, we love Chief Minas and Ramon. Fuck. Tá ok? A tradução desse file tá na descrição do vídeo, assim como todos os outros. Quem tiver interesse, vai lá e dá um check. E aqui na frente, assim que eu abrir a porta, vai ter outro CG que eu vou deixar para vocês conferirem também. What's the news on our friend Leon? He's not making it easy. The sample? Sadler's got it. It seems he sniffed out our little game. Perfect. Just so we understand each other clearly, I don't trust you, nor does Wesker. If you try to do anything clever, I will kill you. Is that so? You know, I met Wesker long before you. We'll see soon enough if you did. Yeah, we'll see. Beleza, aí vocês perceberam uma conversa um tanto calorosa entre o Jack Krauser e a Ada Wong, tá ok? Vai se desenrolar um pouco mais da história, um pouco mais de mistério vai se desenrolar sobre esse Jack Krauser e nós vamos pegar ele já já. Ali tem um item escondido, não sei qual dessas vidraças, eu acho que é ali que tá brilhando. Deixa eu atirar ali, beleza, caiu. Aqui, vou coletar a esmeralda e aqui nós já temos uns inimigos... Que eu vou ter a honra de chutar o traseiro. Ervinha. Bom, deixa eu primeiro pegar minha Madalena aqui. Deixa eu ver como é que tá a minha situação primeiro, que eu não me lembro. Tá, não vou usar Black Tail, que eu preciso de um pouco mais de munição. Isso aqui eu já vou misturar. E eu vou usar Black Tail mesmo. Deixa eu ver como é que tá isso aqui. Examine. Ela não tá com Exclusive ainda. Então eu vou fazer o seguinte, cara. Eu vou... vou utilizar ela. Deixa eu carregar. Aí eu descarrego um pouco. Abre, fi. Acho que eu abro, então. Toma na cara. Opa, vai ficar aí atrás mesmo, então, né? Vai ficar aí atrás mesmo, então, né? Então você quer tomar uma na cara, um chutinho no meio da fuça. Isso mesmo, tem um arqueiro ali. Deixa eu pegar ele lá em cima já. Deixa eu dar a volta aqui, porque aquele arqueiro pode criar problemas pra mim, porque meu sangue não está muito bem. Uma altura razoavelmente... perigosa, toma headshot. Aí, otário. Deixa eu ver se aqui abriu. Outro arqueiro aqui, não. Morreu. E tem mais inimigos aqui, tem. Eles vão subir pra trás de mim.
Deixa eu ver se estão aqui já. Não dá pra ver. Ah, dá sim. Vou pegar minha TMP. Vou fazer eles sambarem um pouco. Opa, já me pegou aqui. Que é isso? Que é isso, cara? Você levou meu sangue lá pra baixo, nego. Então você vai ser obrigado a provar a Madalena. O gostinho da Madalena. Vem vocês dois de uma vez pra facilitar meu trabalho, por favor. Beleza. Você vai tomar na cara. Pegar de seu idiota. Ok. Mais inimigos. Mais inimigos. Toma. Toma. Economizar um pouquinho de bala, né? Às vezes faz bem. Talvez até por isso que eu tô com pouca munição assim, mas não tem problema. O que mais tem aqui? Inimigos escondidos. Tem aqui. Aqui costumava ter um besta. Não tá aqui mais. E aqui nós temos quem mais? Não tô vendo ninguém. Beleza. Só subir aqui. Tem idiotas aqui? Não, não tem. Opa, tem. Cara, eles estavam escondidinho no silencioso. Quiseram pegar eu no stealth. Ai, meu Deus, plaga. Ai, meu Deus, lá plaga. Ai, meu Deus, lá plaga. Morre logo, pelo amor de Deus. Morre. Tomei pelas costas. Tomei pelas costas. Você vai sair daqui. Começamos esse vídeo muito bem, como vocês puderam perceber. Tá, tem MP um pouquinho. Foi muita munição de shotgun desnecessária aqui. Caramba, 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 caramba. Vamos apelar pra Mind Thrower, tá ok? A lançadora de Centex. Toma. Sai de perto de mim. Sai de perto de mim. Sai de perto de mim. Tá, já que eu tô com pouca também, você também, né? Isso. Vai morrer? Foi pra Kabum? Foi pra Kabum, beleza. E agora, metemos MP novamente. Coletar os itens aqui presentes. Tá ok? Din-din. Aqui, se eu não me engano, tem din-din. Isso, dinheiro. 900 pesetas para nós. Vamos vir para cá. Tem outros itens aqui. Tá ok? Aqui a gente tem uma granada de flash. E aqui 3 mil. Para ajudar nas nossas finanças. Em Resident Evil 4. Beleza? Aqui do lado direito eu vou abrir essa portinha. De forma mística. Vou seguir aqui o corredorzinho. Um pequeno hall. Chutinho na porta. Beleza. Mais din-din para nós. 3 mil. Beleza. E lá em cima, cara, vai acontecer uma pequena CG. Uma batalha épica. Tá ok? No Resident Evil 4. Vocês vão poder conferir agora um pouco mais das habilidades de Jack Krauser. Tá ok? Vamos lá. They told you? You're the one who kidnapped Ashley. You got John quick, as expected. After all, you and I both know where we come from. What do you want? The sample Sadler developed, that's all. Leave Ashley out of this! Oh, I needed her to buy Sadler's trust in me. Like you, I'm American. You got her involved just for that? In the red dress. Looks like we have the upper hand here.
You may be able to prolong your life, but it's not like you can escape your inevitable death, is it? You knew each other? More or less. Maybe it's about time you told me the reason why you're here. Maybe some other time. Enjoy the reunion with your old friend? As a matter of fact, I did. Wonderful. I wouldn't want my special guests on the island feeling unattended. Guess I'm supposed to thank you, right? Ah, I have an idea. Since you're here, why don't I introduce you to it? It should keep you busy. Can't remember the name, huh? A senior moment, perhaps. Oh, enjoy the fun. Enjoy the fun. Deixa eu falar um pouquinho mais sobre esse Krauser pra vocês, cara. Ele era parceiro de missões do Leon em histórias paralelas ou fan-made, alguma coisa assim. É, eu sei que na história mesmo ele era parceiro de missões do Leon, tá? E ele foi dado como morto num acidente, não sei se de helicóptero ou de carro, mas em algum tipo de acidente. E foi uma surpresa pro Leon, acho que pra todo mundo que acompanhava a série na época, porque ele apareceu aqui do nada, como se nada tivesse acontecido com ele. E é isso aí. Vamos dar quadrada aqui, tá? E aqui nós temos um pequeno probleminha pra resolver. Probleminha não. Tem como se fosse umas armadilhas que eu tenho que ficar um pouquinho esperto. Essa coisa aqui ficou muito famosa nos filmes de Resident Evil. Pra quem lembra. Aqui eu tenho que prestar um pouquinho de atenção. Vai assim, correndo, passa no meio. Beleza, lá, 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 lá. Aqui é sempre ali um R1. Então vocês fiquem atentos ao L1 R1. Todo comando aqui L1 e R1, beleza? Mais uma vez, L1 R1 de novo. Beleza. Tranquilo. Nós vamos destrancar essa porta aqui que ela está trancada. Unlocking. Mas é óbvio que não vai ser tão simples assim. Vou ter que dar uma de Jedi, meu Deus do céu. Pá. Eu sou demais. Eu sou o Montubão do caos aqui, o Ninja Gaiden, cara. Eu sou top, tá? Aqui tem um item. Um tesouro. You got elegant headdress. Tá ok? Mais um item pra gente vender. Aqui tem uma esmeralda. E aqui nós vamos transformar o Leon no poderoso chefão. Olha que coisa mais sinistra. Coisa perfeita. Olha só a pose do garoto. There's no time for resting. Isso aí. Leon, rei da selva. Tá, vamos sair daqui. Já perdemos tempo demais nessa porcaria aqui. Vamos descer para o subsolo. Algum lugar fedido. Que tem gotas caindo numa gruta fedida. Meu Deus. Vamos pro lado esquerdo aqui, que tem coisa escondidinha. Nós temos uma erva aqui e esmeralda. Tá ok? Mais pra frente nós temos um mercador para ajudar nas nossas finanças, nas nossas armas. Ou o que é que seja aqui, nós temos um file aqui também. Luiz Memo 4, tá? Assim como o outro, ele está na descrição do vídeo também. Beleza? Eu vou dar um pezinho aqui na porta. Coletar esta ervinha. E eu vou já misturar com esta aqui. E eu vou salvar o vídeo pra não ficar uma coisa muito longa, pra vocês não ficarem enjoados de mim e da minha voz linda, tá ok? Se você gostou desse vídeo, por favor, deixe seu like aí, faz aquele comentário construtivo e, se possível, seu favorito, tudo bem? Meus queridos, muito obrigado por terem assistido, grande abraço, fiquem com Deus e tchau!